Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje quero mostrar para você como é que você vai fazer para inicializar uma conversa com alguém sem precisar salvar um número do WhatsApp, tá? Então você sabe que hoje, normalmente quando você vai conversar com uma pessoa, você adiciona ela no teu WhatsApp para depois poder chamar ela, né? Então imagine quantas pessoas a gente tem que ficar salvando. Isso que é bom, importante, porque às vezes tu quer só mandar um recado ou é uma negociação, que tu quer passar alguma coisa para alguma pessoa, só quer mandar só simplesmente um recado, mas você não quer estar salvando na tua agenda o contato, então simplesmente você só manda aquela mensagem e deu, não precisa salvar na tua agenda. Então vou mostrar para você dois métodos, como você vai fazer para você mandar mensagem sem precisar salvar no WhatsApp o contato da pessoa via web e pelo aplicativo também. Então vou começar pela web, vou mostrar para você como que você vai fazer, tá? Então, se você já gostou do vídeo, se inscreve no canal, tá? Já se inscreve no canal, deixa seu like aí para você receber mais vídeos como esse. E não fecha, porque no finalzinho do vídeo eu vou mostrar como se faz isso com o aplicativo, tá? Então, bora lá, vou mostrar pela web agora. Muito bem, então pessoal, aqui pela web eu tô com a minha tela do WhatsApp web aberto, né? E eu vou mostrar para vocês como que você vai fazer para você conseguir enviar uma mensagem sem salvar o número do contato pela WhatsApp web, se você precisar, tá? Depois nós vamos para o aplicativo. Então, primeiramente eu vou vir aqui, onde eu tenho aqui já eu tenho salvo aqui no Google Drive aqui, eu tenho o link encurtado. Primeiramente você vai precisar desse link encurtado aqui, ó, para que você consiga fazer isso daí, tá? Então eu vou deixar na descrição do vídeo esse link, aqui onde tem os zero zeros, você vai ter que substituir pelo contato da pessoa. O 55 é código de Brasil, e depois você vai colocar o código da sua região e o número do WhatsApp, tá? E vai copiar isso aqui. O interessante desse link é que ele já vai com um olá, tudo bem. Quando a pessoa clica, tu enviou, clicou em enviar, já vai um olá, tudo bem para esta pessoa. Tá? Eu vou pegar um número aqui do qual eu já tenho pronto aqui, por exemplo, aqui para me usar como teste. Tá? Então, vou pegar ele e vou vir aqui, daí você vai fazer o seguinte, você vai fazer o procedimento, como eu mostrei lá, aqui seria o 000, você vai substituir pelo número, eu coloquei o número, então você vai copiar isso, você pode depois criar um link encurtado também, né? Depois se você desejar, mas esse é um outro procedimento, tem outros vídeos meus ali também aqui no meu canal, você só procurar lá como criar link encurtado, também tem. Então você vai vir aqui ó, no WhatsApp Web, vai vir aqui na aba e vai colar o código, olha só, aquele código encurtado que foi criado com olá, tudo bem. Você vai simplesmente dar um enter, ele vai abrir aqui, ó, pessoal, pedindo a confirmação para enviar, olha só. Então se você enviar, clicar em enviar, essa mensagem vai ir lá para o WhatsApp da pessoa. Eu não vou clicar porque esse número aqui é o número do WhatsApp Web que eu estou aberto utilizando. Tá? Então se clicar em enviar, vai lá para o WhatsApp da pessoa e aí você já vai enviar o que você quer, deseja conversar e tudo mais. Se depois você não quiser mais conversar, simplesmente o contato não ficou salvo na tua agenda. Tá? Se essa é a questão de você só enviar mensagem, precisa enviar alguma coisa e depois já sai fora. Tá bom? Então, beleza. Acho que ficou bem explicadinho. Se ficar alguma dúvida, pode me perguntar aí na descrição do vídeo. Tá bem simples também. Então, vamos voltar lá. E agora, eu vou mostrar como que faz pelo aplicativo. Então, pessoal, agora eu vou mostrar como que você vai fazer pelo aplicativo, tá? Pelo celular. E pelo celular, pelo aplicativo original do WhatsApp, não tem como, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Nós temos que usar um aplicativo terceiro, tá? Então, eu vou lá. Que você vai achar facilmente na Play Store, ele, tá? Aqui, ó. Esse aqui é o aplicativo, tá aqui do lado no meu celular, o nome do aplicativo tá aqui, vou deixar o nome do aplicativo também na descrição do vídeo, tá bem facilzinho, já vou clicar em instalar para mim fazer e mostrar para vocês como é que vai fazer, como que funciona esse aplicativo aqui também. Então, pronto, instalou, vamos clicar em abrir. Dá um continuar aqui. Então vai aparecer essas informações aqui, simplesmente vai dar, vai seguindo a frente aqui na setinha, finalmente aqui. Chegou aqui, pessoal, você vai colocar aqui um número, então, aqui, ó, da pessoa do qual você quer mandar a mensagem. Vou colocar o número daquele que eu já estava utilizando antes no WhatsApp. Tá, então,
E aqui você vai, vai colocar a mensagem. A mensagem que você deseja enviar. Vou colocar como um teste. Então, simplesmente você vai clicar aqui. Se você quiser adicionar uma imagem, alguma coisa, você vai colocar aqui o Send Media. Clicou ali, ele vai abrir a aba ali para você colocar foto ou alguma mídia. Eu simplesmente quero fazer só um teste, então vou clicar em Send para enviar. Ele vai pedir aqui se você deseja uma vez só ou sempre no WhatsApp Business. Só uma vez. E o que acontece, olha aqui, já aparece aqui ó, para enviar. Então se eu clicar aqui na setinha aqui, como um teste, ele já vai enviar para mim. Ó. Se eu cliquei em enviar, pronto, ó, já foi enviado. Já está lá e eu posso já conversar. Continuar uma conversação. Então, se eu abrir lá o meu WhatsApp, tá aqui instalado ali, o WhatsApp Web aqui, ó. Pode ver aqui que já apareceu aqui. E aí você, claro, lá pelo aplicativo depois você já pode ir conversando, né? Você pode ir conversando ali normal. Então, você pode ir enviando mensagem bem tranquilo, pessoal. Então, pessoal, gostou dessa dica? Se você gostou dessa dica aí, talvez para vocês, talvez para algumas pessoas não tenha muito, não seja tão importante, mas para algumas pessoas foi bem legal aí. Talvez você não, e talvez você nem sabia que dava para enviar mensagem no WhatsApp sem salvar o contato, né? Então, se para você foi bom e gostou, se inscreve no canal. Eu sempre vou estar fazendo vídeos, toda semana faço vídeos sobre redes sociais, tecnologia e muitos outros assuntos, pessoal. Então, quiser acompanhar, já se inscreve no canal aí para você ficar acompanhando todos os vídeos que eu faço toda semana, beleza? Então, até o próximo vídeo, pessoal. Tudo de bom a todos e até. Tchau, tchau.